conseguir uma lista dos nomes e conseguir uma outra lista. A lista do banco. E compará-las no computador. Que é isso? O banco. Terminava uma guerra de desão. Menelau, o maior dos espartanos, venceu Paris, o grande sedutor, humilhando a família de Heitor, em defesa da honra caprichosa. Alexandre, figura desumana, fundador da famosa Alexandria, conquistava na Grécia e destruía quase toda a população tebana. A beleza atrativa de Roxana dominava o maior conquistador, e depois de vencê-la o vencedor entregou-se a pagã mais que formosa. A mulher tem na face dois brilhantes condutores fiéis do seu destino. Quem não ama o sorriso feminino desconhece a poesia de Cervantes. A bravura dos grandes navegantes enfrentando a procela em seu furor. Se não fosse a mulher mimosa flor, a história seria mentirosa. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz o homem gemer sem sentir dor. Virgulino, ferreiro e lampião, bandoleiro das selvas nordestinas, sem temer a perigo nem ruínas, foi o rei do cangaço no sertão. Sentiu no coração o feitiço atrativo do amor. A mulata da terra do condor dominava uma fera perigosa. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz o homem gemer sem sentir dor. Gabriela, quarto capítulo, segunda, 10 e 15. Diferentes mercados. Graduado em Dartmouth, administração de empresas.